Pensando em trocar os móveis? O Brick Ibirapuitã oferece para você produtos de qualidade, novos e usados, com um preço que cabe no seu bolso. Vá agora mesmo na nossa loja e compre o produto que você precisa para a sua casa. Brick Ibirapuitã, o lugar certo para você comprar. Foi preso na manhã dessa terça-feira, 2 de fevereiro, às 7h40 da manhã, na rua Cid Albuquerque Jardim, Diego dos Santos Viana, de 25 anos, o vulgo Dieguinho. Ele havia acabado de arrombar uma casa nas proximidades. Ele foi apreendido com um edredom novo na embalagem, panos de pratos e toalha de mesa. Dieguinho foi encaminhado ao presídio estadual de Camaquã. Durante a fuga, um dos vizinhos tentou intervir e foi agredido pelo suspeito, com um soco no rosto. Mas logo o suspeito foi alcançado pela guarnição. Pague o IPTU 2016 com até 10% de desconto à vista. Até 31 de março você pode aproveitar para pagar o seu IPTU e ajudar a cidade a crescer. Com o IPTU, a Prefeitura está fazendo mais pela cidade. Contribua para o crescimento da cidade. Pague o IPTU com até 10% de desconto à vista até 31 de março.